ready to be mine. We twist the truth to justify, but baby, too. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, hold up, baby, I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog aqui do meu lar. Gente, deixa eu contar pra vocês que eu tenho o que fazer. Como vocês viram no início do vídeo, eu passando meu cafezinho e eu limpando minhas compras. Foi umas compras básicas, tá, gente? Eu só mostrei mesmo limpando. Agora eu vou lavar as frutas e verduras que eu comprei, né, que a gente tem que higienizar para poder colocar. Aí eu vou dar uma lavada e vou colocar na geladeira. Aí eu vou tirar o que não presta, que tá na geladeira, né, vou jogar fora. E vou colocar, né, as verduras e legumes novos, né, dentro da geladeira. Já coloquei a roupa para lavar e já limpei minha, como vocês viram aí, as minhas comprinhas, já coloquei já no armário, né? O vídeo também não fica muito longo e também não fica aquele negócio estendido, né? No vídeo. Então, eu convido vocês a se inscrever aqui e dar aquele like, tá bom? E dá, gente, sugestões de vídeo que vocês querem ver, o que vocês querem ter aqui no canal, tá bom? Bora comigo? Eu vou mostrar pra vocês o que eu tenho ali em cima da pia pra poder eu lavar, tá? Então, meninas, eu, como vocês viram aí, já adiantei bastante coisa, né? Aquela loucinha ali eu vou lavar, que são do café, né, que eu passei. Isso aqui, gente, são as verduras e as frutas que eu vou, os legumes e a banana que eu vou lavar. Tem limão ali, tem tomate ali também, tem repolho, ó, repolho, tomate, alho. Gente, o alho tá o olho da cara. Gente, eu fui no mercado, eu não acreditei que eu estava vendo. Gente, o quilo, vocês vão cair para trás. R$24. Eu só comprei porque eu estava precisando mesmo. Esse pinguinho aqui de... Olha só. R$24 o quilo. Eu achei um absurdo. Um absurdo. Só comprei mesmo um pouquinho mesmo. Disse era 24 ou 22. E o pimentão tá R$7 o quilo. Gente, tá muito caro mesmo as coisas. A batata nem se fala, nem vou dar spoiler da batata, porque tá muito caro. Então eu tive que comprar mesmo, né? Aí eu comprei batata, comprei cebola, comprei batata doce e deixa eu ver aqui. Ah, e comprei esse pimentão aqui, parece que eu não trouxe nenhum pimentão, comprei esse pimentão aqui, vermelho aqui, que eu achei por R$1. Como eu não uso muito, então, um pra mim já tá suficiente. Eu vou congelar ele, eu vou cortar ele e vou colocar no freezer. E aqui, olha, duas cartelas de ovo. Eu comprei ovo. Isso aqui, gente, que eu vou botar lá no meu quarto, que é Bom Ar, de lavanda. Aí eu vou colocar lá no meu quarto. Eu também comprei pão, as crianças tomar café. Esse aqui é meu paninho que eu tava higienizando, que eu vou terminar de limpar. E tem um prato ali sujo, que eu vou lavar, que o meu filho tomou café com o meu bolo, aí ele deixou ali. Então, são assim, tá bem organizada aqui a cozinha, tá pouquinha coisa suja, né? O que tá mais bagunçado mesmo são essas coisas que eu vou tirar, aí vai ficar ok. Então, bora comigo? My heart is a war with my thoughts. Oh, and I don't know which side is better. Try to connect all the dots, oh, to let you in behind my
starlight in this night. I would give away my soul, but is it worth it? I don't know. I don't know. Come close or stay away. Oh, this word's so echoing inside of me. I don't wanna lead you astray. Well, give me clarity so I can see. You could fit into my life when it's daylight and it's night. I would give away my soul, but is it worth it? I don't know. Então, meninas, voltei aqui, ó, lavei tudo, ó, passei sabão mesmo, lavo assim, tá, gente? Lavo assim, tá? Eu passo sabão mesmo, aí agora eu deixo aqui escorrendo, entendeu? Lavei aqui a banana, lavei o limão, lavei o tomate, cebola, batata doce e o pimentão. Gente, olha como tá o pimentão, que bonito que tá. Nossa, tá muito bonito mesmo. Aí, ó, tá tudo lavadinho, higienizado. Aí eu deixei aqui, olha, pra vocês verem como eu limpo, tá? Aí agora o que eu vou fazer? Eu vou congelar esse pimentão aqui e o restante eu vou colocar na geladeira, mas já tá tudo limpinho. Por quê, gente? Quando for fazer a comida, você não vai precisar ficar enxaguando. Pelo menos já vai estar limpo. Então, você não vai ter aquela dificuldade de ficar lavando as coisas antes de você cozinhar. Já tudo lavado, tudo organizado, fica melhor para cozinhar. Tá bom? Bora dar continuidade aqui. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar. Sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Oh, here he goes, here he goes, here he goes.
meninas, voltei aqui depois de um tempinho, como vocês viram aí, cortando alguns legumes, né, lavando arroz, e agora eu finalizei aqui, gente, começou a chover aqui, olha só, tá uma chuvinha lá fora, não sei se dá pra ver, mas tá chovendo, olha o barulho. Aí eu fiquei com medo que tá começando a relampear, e eu até desliguei a câmera, porque tá faltando pouco pra descarregar. Aí eu vou carregar ela pra me poder terminar de finalizar esse vídeo. Então eu vim aqui mostrar rapidinho, antes que falte luz. Já lavei minha batata, gente, olha, já cortei ela e deixei ela aqui de molho pra não ficar preta, né? Aqui é o pimentão. Já cortadinho, coloquei nesse potinho aqui, olha, que eu vou botar no freezer. Por enquanto eu não coloquei no freezer, que eu vou temperar a carne e vou colocar pra dar um refogado ali, tá? Cortei aqui, gente, cenoura, ralei aqui a cenoura, vou congelar ela e vou colocar um pouquinho no arroz. Aí, por enquanto, eu deixei ela aqui pra poder eu colocar no arroz, ó. Aí vai sobrar um pouquinho, eu vou colocar o restante no freezer. Aí eu vou ver se eu vou colocar ou no arroz ou na carne, vou ver direitinho. E cortei também, gente, um repolho também pra não poder fazer. Aí já tá tudo adiantado pro almoço. Pro almoço não, desculpa. Pra janta, que já escureceu, tá, gente? Já deve ser o quê? Deve ser umas 10 para as 6. É porque como está chovendo, escureceu até mais rápido. Ah, e lavei roupa. Botei algumas roupas também na corda. Eu não filmei, não, porque eu lavei roupa de cama. E tá aqui na janela. E lavei, gente, o arroz e tô deixando agora escorrer. Tá tudo adiantado e tudo ok. E talvez vou fazer uma farofinha também. Vamos ver como vai ficar aí no decorrer daqui da cozinha, né? Do tempo também. Agora eu vou finalizar agora minha carne. Minha carne tá aqui, olha. Que eu botei esse saquinho aqui pra, por causa de negócio de mosca, bicho, né? Então a gente tem que tampar. Por isso, gente, deixa eu dar uma dica pra vocês. A gente ama pote de sorvete. Eu amo pote de açaí. Então, nessas horas, assim, é bom ter esses potinhos aqui, olha, pra gente poder deixar de molho os legumes, a verdura, entendeu? Então, eu tenho vários potinhos desses assim, olha, de açaí. E o bom é que tem tampa. Aí você fechou e eles vedam bem, olha. Eles não fica, ó, vedei, ó. Não fica destampando e nem caindo. Aí, por isso que eu gosto desses potinhos pra colocar tempero, tá? Porque nem todo mundo, às vezes, eu mesmo, principalmente, não tenho muito pote assim. Então, eu tenho mais pote assim. Ó, tá vendo? Tem ali, ó, de ovo. Isso aqui já é uma tigelinha que eu coloquei pra deixar alho. Mas nem todo mundo tem, entendeu? E quando tem, às vezes dá com um vizinho com um bolo, né? Ou com salgadinho. E às vezes tem hora, tem uns, né, que são uma benção e não devolve. Então é bom ter esses potinhos aqui pra isso. Aí é um quebra-galho. Aí fica uma dica aí pra vocês que não tem pote, guardar esses potinhos assim, olha, de sorvete. E eu tenho vários. Eu devo ter o quê? Uns 10. Eu tenho uns 10 potes desse daqui com tampa, que ó, bom pra caramba. Eu boto uma porção de legume, verdura em cada pote, deixo ali higienizando. Depois eu passo uma água e lavo e guardo os potes, entendeu? Então tá bom então. Então tô aqui mostrando pra vocês que tá tudo finalizadinho. Depois eu volto aqui, eu fazendo aqui a minha jantinha, tá bom? Gente, voltei aqui pra mostrar pra vocês. Olha só a chuva. Se por acaso acontecer, eu não consegui a minha janta, é por causa disso aqui, olha. Na outra vez, choveu tanto que faltou um curso de 8 horas da noite, e veio soltar 4 horas da manhã. Aí, se por acaso acontecer de eu não finalizar a minha janta, foi por causa disso aí, olha, gente, da chuva, porque tá chovendo muito, olha o barulho. Mas tá chovendo tanto que eu tô até com medo de faltar luz. Entendeu? Porque na outra vez faltou 8 horas da noite e veio 4 horas da manhã. 4 horas, gente, da manhã. E eu tenho dois filhos. Eu tenho um de 8 anos e um outro de 11 anos. Um de 8 anos. Não tava conseguindo dormir, com medo escuro. Entendeu? Um calor. Então foi uma noite horrível. Uma madrugada. Entendeu? Então se eu não conseguir finalizar, né,
a minha preparação da janta, aí eu vou iniciar no outro dia, entendeu? Uma outra coisa por causa da chuva, tá bom? Olá, meus amores, de volta aqui, a nossa continuidade aqui do nosso lar. Gente, como eu falei com vocês, não deu pra me terminar de finalizar a janta. Ficou relampeando muito e deu tipo uma mini queda de luz. A luz foi e voltou. Aí eu vou finalizar agora com vocês, tá bom? Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer hoje pro almoço. Então, meninas, voltei aqui. Eu vou fazer um estrogonofe aqui, ó. Já deixei já separado aqui, ó, a carne e o creme de leite. E um alho aqui, olha, já é batido já. Aí eu vou fazer ali um estrogonofe rapidinho pra gente. A panela já tá ali. Aquela ali já é uma panela com arroz, que eu vou esquentar pra gente poder almoçar. E aí na correria, né? Aí eu já deixo já pra almoço. Geralmente eu faço um arroz, já que dá pro almoço pra gente no dia seguinte, tá? Então, bora lá. Olha, meninas, como ficou o estrogonofe, gente, tá um cheiro muito gostoso, olha. Olha, gente, que delícia. Só não tem batata palha, mas vai sem a batata palha mesmo. Muito bom, olha, o cheiro, gente, tá maravilhoso, ó. Que delícia. Muito bom mesmo.